deixar pneu para fora, acumular água dentro. A gente tem que cuidar. E também, nem é sacolas, é vasos. E lixo fechado. A caixa de água não pode ter furo nenhum. Mosquito da dengue pode entrar. Às vezes, tem que cuidar de uma coisa. Sempre a caixa de água fechada, tem um furo. Senão, mosquito da dengue entra. Fica com um monte de filhotinhos e pica. E a gente quase morre. Pneu sempre fechado, a garrafinha não pode ter água. Tudo isso tem que manter fechado. Se a garrafa de cerveja. Sim, a gente hoje falou sobre mosquito da dengue.